Você faz tudo certo, tudo certinho, um atendimento legal, um atendimento diferente, mas o cliente não fecha a venda com você e depois você descobre que ele comprou do concorrente. Ou então o cliente deixa no vácuo, quando você pensa que não, você vê lá, percebe que ele tá, comprou o produto, mas não comprou com você. Comenta aqui abaixo que eu passo por essa situação, que eu quero saber aí quem tá passando por isso, porque eu também já sofri com isso. E eu vou te ajudar como é que você pode fazer para o cliente querer comprar com você e não com seu concorrente, mesmo que ele venda as mesmas coisas que você. Kerlia Souza aqui, do blog kerliasouza.com.br. Vai dar um pulinho lá no meu blog para me conhecer. E do Instagram, Kerlia Souza Oficial. Me segue lá, porque eu tô dando muitas dicas legais e faço lives toda semana com aulas ao vivo, tá? Primeira coisa que eu recomendo você fazer é você ouvir o seu cliente. E como é que eu vou ouvir meu cliente? Faça perguntas abertas que force ele a responder. Por exemplo, sempre que chegam para mim perguntando sobre alguma coisa do meu curso ou sobre uma dúvida sobre o WhatsApp Business, essas coisas que eu recebo direto no meu WhatsApp, no meu Instagram, eu falo logo assim: qual o seu nome, qual o seu negócio? Porque quando eu pergunto, no meu caso, tá? Você vai adaptar aí para o seu negócio. Mas quando eu pergunto assim, qual o seu negócio, eu mostro para a pessoa que eu estou interessada no que ela tem para me falar. E isso vai me gerar, ele vai sentir que eu estou mais preocupada em ajudá-lo do que até mesmo de vender. Outro tipo de pergunta que ajuda é qual sua dificuldade? É uma pergunta aberta que vai forçar a pessoa a falar um pouquinho. Outra pergunta é qual o seu objetivo? O que você pretende alcançar? Mas isso você não pode ser seco, você vai conversando ali na conversa. E você vai desbravando, a gente chama isso de perguntas de sondagem. Para quem é meu aluno, tem dois módulos inteiros sobre atendimento ao cliente, porque eu sei que ser um bom atendimento, não adianta nada você fazer todo um trabalho externo de divulgação do seu negócio, que se você não souber atender, você vai literalmente bagunçar, para não dizer outra palavra, né? Bagunçar o seu atendimento. Então, tem que saber atender. Então, eu estou dando aqui algumas dicas, mas quem é aluno tem até, inclusive, eu mostrando um atendimento por dentro, como seria o ideal. A segunda coisa que eu recomendo é mostrar que você entende do seu negócio, agregando valor a quem te segue, a quem te acompanha nas redes sociais ou ali chegou até você no atendimento. Lembrando que esse vídeo aqui, essas dicas, são mais para focando quando a pessoa já chegou até você, né? Então, é importante que você saiba fazer um bom atendimento. Quando você mostra que entende, você está ali na conversa, no atendimento, você pode fazer algumas perguntas para ela de sondagem, né, do seu cliente, e você pode, antes mesmo de falar exatamente o que ele pediu, né, um preço, alguma coisa, você se mostrar que entende daquele produto, daquele assunto que a pessoa está perguntando. Isso vai te gerar autoridade instantânea, vai passar segurança para esse cliente e ele já começa ali a perceber que ele realmente precisa comprar com você, porque você entende. Por isso que é importante você fazer um trabalho diário para conhecer bem o seu público, conhecer bem o seu avatar, conhecer bem o seu cliente. Porque se você não conhece bem, então você não sabe as dores daquela pessoa, você não vai fazer um atendimento para conquistar a pessoa e fazer com que ela, mesmo sendo o mesmo produto que o concorrente venda, ela queira comprar com você. Eu estou falando aqui porque eu sou afiliada, né, de produtos digitais também, além de ser produtora, e eu tenho curso que todo mundo vende. Né? Muita gente vende, mas por que a pessoa vai querer comprar comigo? Muitas vezes elas disseram para mim que compraram por causa do meu atendimento, porque eu passei sinceridade lá naquele atendimento e eu falei exatamente as dores que ela estava sentindo. Então ela percebeu, ela se conectou comigo. E é uma das coisas que eu sei que a gente consegue fechar a venda é quando a pessoa se conecta com você. Claro, assim, o produto é bom, né? Se o produto não é bom, você vai até fazer um bom atendimento, mas a pessoa depois vai ficar frustrada. Agora, se o produto é bom e você faz um excelente atendimento, se preocupando com quem você está atendendo, antes mesmo de querer vender, isso vai fazer com que a pessoa até diga assim, eu vou pensar aqui e depois eu volto. Mas ela volta. E mesmo se ela não voltar, ela vai, no mínimo, te indicar para outra pessoa. Então, capricha aí nesses atendimentos, nessas técnicas que eu estou ensinando, para você nunca mais perder venda para o seu concorrente. Terceira coisa que eu recomendo é você já se preparar para as objeções e ter uma resposta para cada uma delas. O que é objeção? É o motivo pelo qual a pessoa não vai comprar com você. Por exemplo, às vezes está lá a mulherada atendendo, né, querendo vender uma roupa, um perfume, alguma coisa, acontece muito isso. Tá, eu vou ver aqui, vou falar com meu marido, depois eu volto e te respondo. Nossa, quando a mulher faz isso, ou quando o cliente faz isso, se você não tiver uma estratégia, ele vai embora mesmo e não volta. E aí, por isso que é importante você ter algumas cartas da manga, algumas objeções para você contornar isso. O que eu geralmente faço e o que eu oriento os meus alunos fazer?
Quando a pessoa diz uma coisa dessa, eu falo assim: ah, tá, tudo bem, deixa eu te perguntar, salvou meu número? Aí a pessoa vai e fala: vou salvar agora, salve aí, tem um e-book aqui incrível que eu preparei para você, com 12 dicas para você abordar um cliente pelo WhatsApp e você fechar a venda. Aí ela pensa: ai, que legal e tal, aí vai, salva meu número. Pessoal, vou te mandar o e-book, aí eu mando o e-book. Aí depois eu falo assim: deixa eu te fazer um outro convite, eu tenho uma lista VIP, onde eu dou dicas semanais de como vender pela internet, usando as redes sociais. Tu tem interesse em participar? Aí a pessoa: ai, que legal, aí eu convidei ela para a lista. Primeiro salvar o número, porque ela vai ficar ali olhando os meus status. Depois convite para a lista. E aí você deixa ela aí, mostra o seu Instagram, pode também enviar o link do seu Instagram e deixa a pessoa aí. Mas você percebe que antes dela ir, você acabou oferecendo mais coisas, deixando ela um pouquinho mais presa a você. O que, que vai acontecer? Ela provavelmente, nem que seja por curiosidade, vai baixar o e-book. Ela provavelmente vai dar uma passadinha lá no teu Instagram, de novo. Se ela tiver vindo lá, você mandou o link. Manda o link, não o arroba, tá? E aí ainda tem a lista. Ah, Kélia, mesmo assim ela não comprou, disse que vai falar com o marido. Aí, beleza, você pode, o que, é que você pode fazer? Você pode fingir depois, né? Quando você chegar aquele período, eu tô mandando uma mensagem pra minha lista, só que você manda só pra essa pessoa. Aí depois: ai, desculpa, foi um engano. Alguma coisa assim. Ah, mas aproveitando, perguntou: e aí, você conversou com seu esposo? Tem alguma coisa que eu possa ajudar? Aí você pode oferecer mais alguma outra, um plus pra ela comprar com você. Ela vai comprar, sei lá, o curso Fórmula Negócio Online. Aí eu tô ali no fechamento da venda, tenho os meus bônus e tudo, mas a pessoa ainda não tá decidida, não tá insegura, eu posso fazer mais algumas perguntas para ela, ou contar alguma história, ou contar alguma coisa para poder ressuscitar ali aquele atendimento. Então, objeção, você tem que ter uma resposta para cada uma. Ah, Kelly, eu não tenho esse valor agora. Não, tudo bem, a gente divide até em 12 vezes, e se você adquirir o treinamento, você fizer certinho, do jeito que tá ensinando aí, com o meu acompanhamento, com a minha mentoria, você tem resultados muito mais rápido, talvez até em menos de 2 meses, né, no caso do Fórmula Negócio Online, você já vai estar aí com o seu negócio andando e já está fazendo as primeiras vendas, porque eu sei o que precisa fazer para você ter resultados mais rápidos. Então, cada uma dessas probleminhas, você vai mostrando as soluções. Já tem que estar ali prontinho, anotado, para quando essa pessoa falar, você saber o que responder. E você fazendo assim, você vai mostrar para a pessoa que você domina bem, que você está bem seguro do que você está oferecendo, de que você sabe do que você está falando. Isso, essa segurança vai conectar ela com você, tá? Então, eu recomendo fazer todo esse processo que eu acabei de falar em áudio. Ó, tem dica extra no final, hein? Fica aí até o final, que tem uma dica que eu só vou dar lá no final, porque eu quero que você assista o vídeo até o final, pra você entender tudo certinho, senão vai bagunçar aqui se eu der essa dica extra agora. Ah, deixa eu perguntar uma coisa pra você. Já aconteceu isso com você, da cliente dizer assim: eu vou falar com meu marido, depois eu volto? Comenta aqui abaixo, que eu quero saber, porque comigo acontece direto. Quarta coisa que eu recomendo é você mostrar o seu diferencial. Por que que a pessoa deve comprar com você e não com seu concorrente? O que que você tem de diferente? Ah, não, quer dizer, eu vendo perfume. Como assim diferencial? Gente, pelo amor de Deus. Não é porque você vende perfume Avon, Natura, que todo mundo vende, que você não vai ter um diferencial. Qual seria o meu diferencial, Kélia? Depende. Entrega grátis, embalagem diferenciada, você pode oferecer para entregar um presente, se a pessoa for comprar um presente, em vez da pessoa levar, você pode fazer uma surpresa, né, em nome daquele seu cliente e você entregar lá. Você pode também oferecer uma consultoria pós-compra. Vamos supor que você é a maquiadora e você vendeu alguns itens, né? Você pode fazer uma agendar uma videochamada, por exemplo, e você fazer uma mini aula de como ela fazer uma maquiagemzinha básica. Vai por mim, você: ai, que eu não vou dar conta de fazer isso. Dá, sabe por quê? Porque nem todo mundo agenda. As pessoas se empolgam para comprar por causa do bônus, mas nem sempre elas vêm atrás daquele bônus, que era uma coisa que eu tinha medo, era de oferecer mentoria e videochamada. Porque com a minha demanda, eu tinha medo de vender 50 mentorias e não conseguir fazer e ficar louca depois. Até que eu resolvi encarar esse desafio, eu arrisquei e fiz. Para minha surpresa, pouquíssimas pessoas agendaram essa mentoria e as que agendavam nunca eram em cima da outra, sempre era, às vezes, 2 semanas de espaçamento. E eu fiquei feliz da vida e eu percebi que esse é um gatilho que ajuda muito a vender, é um diferencial que ajuda muito a você oferecer mentoria, consultoria, ou seja, tá ali próximo do seu cliente depois que ele fizer a compra e não largar ele. Então, ofereça algum tipo de diferencial, de preferência assim, que é durante a compra, para ela fechar um bônus extra, um brinde já está muito manjado, mas pode ser também, se o brinde for atrativo. Ou você oferecer alguma coisa pós-venda, algum pensar em alguma coisa, ou se ela comprar uma quantidade X, você pode fazer um agrado, dar um outro produto que você tem lá, que aquele produto já faz um tempinho que está ali, né? O tal do encalhado, né?
Você arruma ele, faz uma embalagem diferente e dá de brinde aí para a pessoa que comprar isso. Então, eu acho isso fantástico, eu faço muito isso no meu dia a dia, para poder eu conseguir fechar as minhas vendas quando o atendimento chega até mim. E a coisa que eu mais gosto de fazer, eu sempre deixo final as melhores dicas, quando você assistir um vídeo meu, você já vai saber. Eu faço esse vídeo numa sequência lógica, né? E a última dica, geralmente, eu deixo para o final, porque é a melhor, que eu acho a melhor. Conte uma história. Uma história sua ou de um cliente seu. Gente, não tem coisa que conecta mais quando você está ali no atendimento, quando a pessoa conta uma história. Mas uma história mesmo. Não precisa, não pode ser mentira. Tem que ser uma sua ou de um cliente seu. Aí eu vou contar aqui uma história minha para vocês verem como conecta. Às vezes as pessoas chegam para mim assim, Kelly, eu quero começar, eu quero fazer o seu treinamento, mas eu tenho vergonha de aparecer. Eu quero fazer stories do jeito que você orienta, né? Eu quero fazer lives do jeito que você faz, do jeito que você fala, mas eu tenho vergonha de aparecer. Aí eu vou falar assim, menina, você não sabe, você não tem noção. Primeiro, eu paguei um micão quando eu fui fazer a minha primeira live, né? E eu quase desisti de fazer, aí eu resolvi insistir e graças a Deus hoje estou aqui, até curso de lives eu tenho agora. Mas eu não sou, né, exemplo, porque você já me conhece, você não vai acreditar tanto. Mas eu tenho uma aluna minha, que ela já fez várias lives, ela faz stories, ela não aparece nenhum dele e ela já tem um Instagram com mais de 10 mil seguidores. E essa minha aluna, ela é muito esperta e ela capricha bastante, tanto nos stories como no atendimento ao cliente. São duas coisas que ela falou pra mim, que ela mais investe no Instagram dela, no negócio dela. São os stories, né? Ela capricha bastante nos stories e ela capricha no atendimento ao cliente. E ela não aparece, inclusive o Instagram dela não tem nem sequer o nome dela em lugar nenhum. E aí ela consegue vender desse jeito. Uma outra aluna minha... Ela tem pouquíssimos seguidores, não tem nem 100 seguidores quando ela vendeu 16 unidades de um creme para as mãos. E isso porque ela fez um stories bem feito, um stories para venda. E aí ela conseguiu fechar essa venda aí e antes de ontem ela falou para mim que foi abrir uma exceção do horário de atendimento dela e atender uma cliente, e uma única cliente ela vendeu R$900. Pois é, né? Então se você fizer certinho o treinamento, seguir o passo a passo, você também vai ter resultados muito parecidos. Vocês estão vendo que quando eu conto uma história minha ou dos meus alunos, tem que ser verdadeira, gente. Pelo amor de Deus, não vai inventar história. É uma história com H, não é uma história com I, tá? Uma história com E, aliás. Então, conta histórias que vai conectar muito mais rápido, principalmente se você fez o atendimento certinho com a sondagem, né? Sabendo um pouco quem tá ali conversando com você. E vai facilitar muito quando você for contar uma dessas histórias que seja de acordo com o que o cliente tá ali passando naquele momento. Então, é isso aí, gente. Espero demais que vocês tenham gostado. Quem ficou aqui, vou dar dica extra e você vai arrebentar aí nessa dica extra. Ó, dica extra, eu falei um pouco dela lá pra trás, mas você não sei nem se percebeu, que é pra você convencer a pessoa através de uma pergunta simples. Salvou o meu número? Eu falei dica extra porque eu falei ela lá atrás, mas eu não expliquei alguns detalhes. Quando eu chego no final do meu atendimento, que eu percebo que a pessoa, ela tá interessada em comprar e tá faltando só virar cartão, chegar dinheiro, receber pagamento. Aí eu faço assim, salvou meu número? Pergunto. Porque eu faço um atendimento tão caprichado que ela fica até com vergonha de não salvar. Então ela veio por um link, porque geralmente eu divulgo agora o link, não divulgo mais o número. Aí ela chegou até mim por um link, então eu sei que ela não salvou meu número. Aí eu pergunto no final do atendimento, salvou meu número? Aí ela geralmente fala assim, ah, salvei. Ou ela vai dizer, vou salvar agora. Aí salvo o número. Pessoal, deixa eu te fazer um convite especial, eu vou e convido para a lista. Acabei de postar lá na minha lista VIP uma dica assim, assim, assim. Se você entrar lá, você vai encontrar essa dica. Eu postei essa semana. Acabei de postar não, postei essa semana. Dá uma procuradinha lá que você vai encontrar. E qualquer dúvida que você tiver, você pode me chamar aqui nesse WhatsApp que eu atendo você com o maior prazer. Agora eu vou te dar um presente, tá? Eu vou te mandar um e-book aqui para você continuar aí aprendendo. E qualquer dúvida você me chama. Outra coisa, deixa eu te falar, eu tô sempre postando novidades lá no meu Instagram, principalmente nos stories. Então, vou mandar aqui o link do meu Instagram, caso você não me siga ainda, me segue, ativa lá nas notificações para você ser avisado aí das novas postagens, das lives, dos stories. E eu entrego muito conteúdo por lá, eu tenho certeza que vai te ajudar bastante. Tem bastante gente que me acompanha e diz que eu ajudo somente com conteúdo gratuito. E aí eu já enviaria um print de alguém dizendo, né, que aprendeu muito comigo só com conteúdo gratuito. E isso vai fazer com que a pessoa, ela ande pelas suas redes sociais. Você pode fazer isso independente do seu nicho, pode estudar o que você pode entregar mais, né? Tem como você fazer um e-bookzinho com dicas, ou você pode oferecer uma limpeza de pele gratuita, mesmo que a pessoa não feche venda, você percebeu que ela tá ali quase fechando,
você tem um estabelecimento, convida para ela fazer uma limpeza de pele gratuita. Se você está assistindo esse vídeo, nesse período de crise que estamos vivendo agora, que está todo mundo em casa, se oferece para ir fazer uma limpeza de peso nessa cliente, né, nessa pessoa, de repente você consegue até vender muito mais do que você esperando ela voltar, né? Então, às vezes, você se oferecer para agregar de alguma maneira, você vai sair para fazer esse atendimento personalizado, dentro da segurança, claro, você pode até fechar uma venda que você estava ainda pensando se ia fechar ou não. Entendeu? Então, convida para salvar o número primeiro, convida para a lista. Outra dica, se a pessoa mostrou interesse em comprar, bota o nome dela, Lúcia, por exemplo, aí o nome do produto, uma tag, um símbolozinho, uma abreviação, e o nome comprar, porque quando ela voltar a te procurar, você já vai dar uma prioridade desse atendimento, que você sabe que essa cliente tem muita chance de comprar de você, tá certo? Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa dica, já se inscreve, não esquece, manda esse vídeo para a galera aí. Se você quer que eu grave mais vídeos assim, você tem que comentar aqui abaixo, que ela grava mais vídeos assim, porque eu aprendi demais aqui nesse vídeo. Quem ficou até o final, coloca a hashtag grava mais vídeos assim, que eu vou estar gravando para vocês. Até mais, tchau, tchau.